como funciona o YouTube para o artista divulgar o seu trabalho. Fica comigo! Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. Antes de começar a postar seus vídeos no YouTube, é preciso conhecer a ferramenta e saber de todas as possibilidades dela para que você de fato possa alavancar o seu trabalho. O YouTube tem sido uma ferramenta poderosa para a divulgação de trabalhos de todos os tipos. Se você der uma navegada pela plataforma, vai encontrar de tudo. Desde conteúdo exclusivo para crianças até os mais escrachados stand-ups. De aulas de culinária ao passo a passo do artesanato. De conteúdo para empreendedores até para quem quer aprender a investir a sua grana. Tem de tudo um pouco. Quando você entra no YouTube para procurar algum conteúdo para passar o tempo, vai encontrar filmes antigos, instruções para games, esportes. O YouTube é o segundo site mais visitado do mundo. O YouTube está disponível em mais de 90 países e suporta 80 idiomas. Há quase 2 bilhões de usuários ativos mensalmente, de acordo com números de julho de 2018. Isso equivale a cerca de um terço de todos os usuários da internet. Essas são estatísticas do YouTube às quais vale a pena ficar atento. O YouTube é a rede social mais usada pelos brasileiros. Segundo dados do Global Digital de 2019, um relatório anual da We Are Social, 95% dos usuários de internet brasileiros assistem a vídeos no YouTube. Isso equivale a 133 milhões de pessoas. E como fazer o seu conteúdo se destacar nesse universo imenso? Primeiro, você precisa saber que o YouTube pode entregar o seu material a um número grande de pessoas desde que o seu conteúdo tenha relevância. Ele precisa se destacar em um determinado universo. Você precisa atingir esses 133 milhões de pessoas? Não, claro que não, mas precisa pensar e desenhar o seu conteúdo para um público. Da mesma forma que você pensa o seu espetáculo para um público infantil, jovem, adulto ou mesmo terceira idade. Para começar a usar o YouTube, você precisa criar um canal na plataforma. Criar o canal significa assinar, criar uma conta no YouTube. Com a conta, você pode curtir vídeos e outros canais, deixar seus comentários em vídeos já publicados, se inscrever em canais e habilitar as notificações no sininho para receber sempre de forma atualizada os conteúdos dos canais que você assina. Só pelo fato de você ter uma conta, você já começa a interagir com a plataforma. Acho que navegar pelo YouTube procurando por conteúdos semelhantes ao que você quer oferecer pode ser interessante. Procurar quem já está fazendo pode dar pistas de como não fazer, de como fazer diferente e muitas vezes ter o mesmo conteúdo sabendo que já começa tendo um ou vários concorrentes. Quando comecei, eu sabia que tinha concorrentes e procurei me destacar deles. Hoje, o meu canal é o único com o conteúdo que eu disponibilizo para você. Os concorrentes agora vão ter que correr atrás de mim. E aí, você poderá criar vídeos e subir eles nesse seu canal, nesse seu perfil. Tudo que você publicar no seu canal é de sua propriedade, mas é preciso tomar alguns cuidados. Não se deve usar o material, os vídeos de outros canais dentro dos seus vídeos. Jamais baixar um vídeo do YouTube. Isso fere as regras da plataforma. E os robôs do YouTube conseguem achar esses conteúdos usados de maneira inadequada e bloqueiam. Eu mesma tenho bloqueado conteúdos meus usados por outros youtubers iniciantes. O conteúdo de um canal é sempre de propriedade do dono do canal e cabe a ele toda a responsabilidade pelo conteúdo que ele preparar e compartilhar. O YouTube tem regras que precisamos respeitar e não violar. O YouTube vai monetizar os seus vídeos somente depois que você tiver mais de 1.000 inscritos no canal e mais de 4 mil horas de visualização por mês. Recentemente, houve uma chuva de notificações de artistas para os amigos se inscreverem em seus canais recém-criados, porque o YouTube começa a pagar quando o canal atinge os 1.000 inscritos. Mas, e as 4 mil horas de visualização? Para ter essa quantidade de horas, é preciso que o seu conteúdo seja relevante. E a monetização é uma forma de você começar a ter um rendimento. Mas o rendimento depende de uma série de variáveis. Garanto a você que eu, com os meus quase 65 mil inscritos e com quase 400 mil visualizações por mês, ainda não consegui recuperar o investimento que fizemos para ter o canal com a qualidade que temos. Mas é preciso começar. O YouTube dá todo o suporte que qualquer criador de conteúdo precisa para começar seus vídeos. Eu vou deixar na descrição deste vídeo alguns links onde você encontra mais informações. O mundo da comunicação virtual já começou há pelo menos uma década. Você está atrasado. Se não lhe interessa se comunicar dessa forma, vai ter que procurar uma saída para sobreviver daqui para frente. É isso. Se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa.
Isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!